principal, onde vocês estão aí, já passaram mais de 70 mil novos empreendedores. E é a nossa contribuição, capacitá-los para abrirem a sua loja virtual. Hoje, nosso país está começando a voltar a ter o crescimento, mas o comércio eletrônico não para. Ano passado, mesmo com crise, crescemos 8%. A expectativa esse ano é de crescer mais 12%. Conheço um caso de um empresário na área de cosméticos que veio ao evento e a partir dali ele começou a impulsionar o e-commerce dele. E hoje vocês vão ter aqui pelo menos todas as ferramentas necessárias para vocês abrirem a sua loja virtual. Ele está baseado em 3 pilares: infraestrutura, operação e marketing. Então vocês vão aprender a construir a loja, a planejar, que é a nossa primeira palestra sobre planejamento, pois a logística dos correios, a escolha da plataforma. Para nós é uma grande alegria, uma imensa honra poder participar desse projeto na sua 15ª edição. Nós estamos desde 2007 participando e para nós isso é uma oportunidade de dialogar, de participar desse projeto ousado aí de capacitação dos empreendedores do comércio eletrônico. De nossa parte também, você pode contar que a gente quer estar sempre junto desse processo, oferecendo, compartilhando nosso conhecimento, compartilhando nossas soluções com o mercado. Eu acho que é o projeto mais consistente e mais exitoso já, né, nesses 15 anos de execução, no sentido de capacitar os empreendedores de comércio eletrônico. A gente vê isso como uma condição fundamental para a gente fortalecer o e-commerce no Brasil. Vamos falar um pouco, gente, da internet e das possibilidades. O maior conselho que eu dou para vocês em planejamento é: entendam efetivamente o seu cliente. Não é você que manda no seu negócio, é o seu cliente. Às vezes tem gente que trabalha com o famoso vendo, não tenho, vou comprar e te entrego. Estoque. Eu tenho que ter a quantidade certa para atender a demanda. É básico? É. Mas tem gente que esquece. Aí atrasa. Aí o cara fica bravo. Mas a gente começar a melhorar esse negócio aí, acabou. Bom, minha história do Chico começou de forma muito bacana, né? Eu conheci o Fernando num evento, o Chico tava... já tinha uma história muito grande, ele estava voltando a expandir o ciclo para todo o Brasil. Ele me convidou para um evento em Rondonópolis e eu nunca tinha ido, né, para lá. E aí eu acabei topando esse desafio e fui e me surpreendi com o evento. A entrega de conteúdo, o engajamento das pessoas, o ambiente do evento, que cria todo o network nos coffee breaks e tudo mais, os palestrantes que participam de alto nível. E é um evento que entrega muito conteúdo, que une os empreendedores, que já tem cases que nasceram do evento, que vieram no evento. Então acho que é um evento fantástico, extraordinário, que agrega demais, não só conteúdo, mas como network, como benefício. É tipo, e bom, ele está sempre mudando o algoritmo e com isso ele cria uma nova competitividade em relação ao posicionamento orgânico. Dica básica para SEO: cadastre o produto direito. Coisa que eu mais vejo é foto, olha lá, o cara se identificou ali, né? Se identificou. A importância do ciclo MPE para quem está começando o e-commerce é vital para entender o começo, o meio e o fim onde ele alcança o sucesso. O começo, entender, pesquisar, conhecer seu público. O meio, planejar, desenhar, implantar processos. E o fim, encontrar tecnologias que deem resultado para suas vendas e negócios. Para o BNDES, é motivo de grande alegria estar presente no ciclompe.net, pela grande importância que esse evento tem para as empresas de micro e pequeno porte. O Ciclo MPE, quando fornece capacitação a quem quer atuar no comércio eletrônico, está na realidade ajudando
a criar oportunidades, a gerar oportunidades para esses micro e pequenos empreendedores. Para o BNDES isso é muito importante porque os micro e pequenos negócios são os que mais ajudam a gerar emprego e renda no país. O banco é um banco de desenvolvimento, para o BNDES é fundamental apoiar iniciativas nesse sentido. Eu precisava de uma instituição para ser a voz dessas empresas que estavam começando. Assim como tem associações em outros setores, surgiu a Câmara Inet para representar essas empresas. Então a Câmara traz duas grandes campanhas. A primeira delas é a Detona Web, que vai acontecer em abril. Na formatação de modelos de negócio, então como é que a gente vai vender o produto tal, para qual público, que preço, etc. É isso que eu faço. Já passei pela área comercial, então já vendi produtos também. Já passei pela área internacional da empresa, que a gente tem conectividade fora do Brasil também. Então, isso aqui eu entendo um pouquinho. Uma loja virtual, você utilizar a estrutura deles de loja virtual para poder colocar os produtos de vocês online. E a gente cuide de toda a operação gerando nota fiscal, então entra o CNPJ da própria Vendemais. Compro o trabalho colocado dentro do seu sistema para ela poder gerar uma nota fiscal. E essa nota fiscal, ela precisa também ser relacionada com o produto que você tem lá adquirido ou fabricou. E também envolve um processinho mais complexo que a parte fiscal. Desgastado o suficiente, ele vai conversar com o teu smartwatch e vai falar assim, tá na hora de você comprar um tênis novo. Né? E ele já vai falar para você quais são as lojas, já vai mostrar para você as lojas que você prefere, as marcas que você prefere e o melhor preço para você comprar. Inteligência artificial que a gente não tinha chegado ainda, não. A gente está usando o que a gente já sabia. Né? Hoje, o pessoal costuma fazer uma analogia de que um bom sistema de machine learning, coisa já existe há muito tempo, você existe sondas, sensores de calor, de umidade, acelerômetro. Participei do evento porque já tem algum tempo que eu tenho esse interesse de conhecer melhor como funciona o e-commerce. Eu vim ao Ciclo MPE hoje porque a gente precisa muito de informação. Uma empresa, seja ela o tamanho que for, ela precisa muito de fazer captação de informação, porque existe uma imensidão de recursos e de formas de você fazer um negócio virtual. É bacana porque superou as expectativas, né? A qualidade dos palestrantes foi excelente, é muito boa. Recomendo para quem quer, seja o tamanho de empresa que for. Eles adicionaram muito conhecimento e caminhos a perseguir e pontos de atenção para ter quando for abrir uma plataforma, porque é muito sério, é um passo bastante grande e importante. Você pode sim gerar esse negócio virtual de uma forma usando ferramentas mais simples, que seja o WhatsApp, que seja uma atenção maior na hora de responder o e-mail. E isso foi interessantíssimo também, tirar, desmistificar e mostrar que dá para fazer de uma forma mais simples, mas sempre com cuidado, com atenção e com respeito ao cliente. Ah, aquela palavra bonitinha que todo mundo quer falar. Não, é muito mais do que isso. É, eu vendo no site, pego na loja, me relaciono no site. Ou seja, fazer com que esses dois canais nasçam, cresçam e se desenvolvam com grandes negócios. Quem faz o sucesso do seu negócio é você, a sua capacidade de execução, o seu planejamento. A plataforma ela é só um meio para um fim.